Aqui vai uma senhora ao contrário, esta é outra. Olha o que é,
Olha a bola! Baixa a bola! Calma! Para a bola! Abre porta! Foge e vira! Liga para a casaca aqui e vira! Torna atrás! Desculpa essa senhora aqui no lugar! Hoje! Passa o fim! Abre esta torre! Vai com o suave! Meia volta! Vai chave! Calma! Oh, mãe! Que tu vais ao lindo! Olha só! Olha o que eu tenho de bom! Give me a picture!
cara douradinha, eu fui ao fundo do mar para apanhar a douradinha, para dourar os cabelos da minha rapariga, para dourar os cabelos da minha rapariga. Olha o pulinho, olha o pulinho.